Tomorrow way too far away, and we can't get back yesterday. But we young right now, we got right now, so get up right now. É unidos aqui na fé que temos no nosso Deus para participar da celebração da Eucaristia, do matrimônio de Conrado e Amine. But we young right now, we got right now, so get up right now. Meu amor, se prepara para ter a mulher mais linda do mundo do seu lado o resto da vida. Soares Martins. Te recebo. Por minha esposa. Te prometo ser fiel. Amar-te e respeitar-te. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Todos os dias da nossa vida. Tomorrow way too far away. So we can get back yesterday. But we young right now. We got right now. So get up right now. Cause all we got is right now. Tomorrow. Você ama a mim? Nós viemos unir o amor da família. Cause all we got is right now.